Então, meus amigos, hoje, para Renovando a Alegria, temos conosco Lucas Antunes, que é do Lar de Tereza, lá em Copacabana, que nós conhecemos há muito tempo, que tem também uma célula aqui na freguesia, na estrada do Engenho d'Água, não é isso? Onde eles fazem um trabalho, além de doutrinário, social também. Então, vamos envolvê-lo com as nossas melhores vibrações para que ele possa se sentir bem à vontade. Boa noite, queridos. Hoje nós estamos com um tema que é do Evangelho segundo o Espiritismo e tem tudo a ver com a página e o comentário que foi feito, que é sobre o perdão das ofensas. Então hoje nós vamos sair daqui com o sentimento de que perdoamos a todos aqueles que nos ofenderam e vamos pedir perdão àqueles que nós, por alguma razão, seja lá qual for, tenhamos ofendido. Isso está no capítulo 10, Bem-aventurados os que são misericordiosos, né? Itens 14 e 15. Bom, foi feito um comentário sobre Paulo, e no item 15 é uma mensagem do Espírito de Paulo. Para não ler a mensagem toda, mas o mais importante é que no final ele diz assim: não esqueçam que o verdadeiro perdão se reconhece mais pelos atos do que pelas palavras. É isso, lembro uma história que está lá no livro A Vida Escreve. O livro A Vida Escreve foi um livro psicografado pelo Chico Xavier, ditado pelo espírito Hilário Silva. E as histórias são curiosas porque elas não são hilárias, na verdade são histórias bem trágicas em algum sentido, mas que dão um ensinamento. Todo mundo já ouviu falar em Anália Franco? Que bom. Aliás, Anália Franco não é apenas, né, o nome dessa grande militante do movimento espírita e enfermeira, como também ficou sendo o nome dela para alguns centros espíritas, e em São Paulo é nome de um bairro. Existe um bairro chamado Anália Franco. Tem rua Anália Franco, tem praça Anália Franco. Essa história já deve ser conhecida, talvez, da maioria. Se chama justamente Página de Anália e diz como é que ela começou a missão dela, vamos dizer assim, de ajudar as crianças abandonadas. Então tá lá que a jovem Anália Franco vinha de uma família muito humilde, tinha vontade de ser enfermeira e tinha conseguido o seu primeiro emprego na casa de uma família muito rica. Ela tinha que cuidar de uma senhora doente, que era a matrona da família, que vivia acamada. Na primeira semana, Anália Franco não conseguiu conversar com a senhora, não trocou nenhuma palavra, apenas ficava ali dando os remédios, trazendo água, comida. Mas a partir da segunda semana, um pouco de intimidade vai sendo criado. De tal maneira que, e essa história aconteceu lá no início do século 20, então é de 1910, né, dessa época, República Velha, a Anália Franco era já espírita. Imagina ser espírita naquela época. Não tinha Chico Xavier. Ela então, em determinado momento, tomou coragem, virou-se para a senhora, que tinha uma doença que fazia com que ela sofresse muito, e falou: olha, minha senhora, eu tenho algo que me ajuda muito também as minhas dores da existência. A mulher fez aquela cara de: o que que é? É um remédio? E ela virou e disse: é o Evangelho segundo o Espiritismo. Bom, a senhora olhou e disse: isso aqui dentro de casa? Deus me livre. E cuspiu no chão. E o cuspe atingiu o sapato da Anália Franco. A Anália tinha 18, 19 anos de idade, ficou um pouco assustada, mas não disse nada. E a senhora virou e disse: vá na cozinha que eu quero beber água.
Pois bem, levantou-se, foi à cozinha, até foi um bom pedido, porque aí ela pegou um pano, limpou o sapatinho, pegou um copo d'água e voltou para entregar à senhora. Ela então senta, porque tem a cama, né, e tem a cadeira onde ela tem que sentar-se. Sentou e entrega o copo d'água para a senhora. A senhora bebe e diz assim: que água imunda, nem os animais bebem isso. E o que que ela fez? Ah, o pessoal já está sabendo. Jogou a água na cara da Anália Franco. Assim, ó. Tchum. Cuidado com o copo aqui, hein, Gilberto. Você não... Jogou assim na cara da Anália Franco. A Anália Franco toma um susto, mas não reage. A senhora vira-se e diz: quero outra coisa, quero que você me faça um chá. Aí a Anália Franco pensou: vai ser chá gelado, que quente aí é demais. Mas disse: sim, senhora. Pegou o copo, vai na cozinha, pega o pano, limpa o rosto. Coitada, né? Devia estar tremendo. Faz o chá gelado ali que tinha na hora e volta para entregar. Tremendo, tremendo, tremendo. Senta, porque tem todo um ritual, né? Senta, entrega o chá. A senhora bebe. O que que ela diz? Odeio chá gelado. E joga em cima da roupa que a Anália Franco tinha. Coitada, ela não tinha uma segunda roupa. Ela só tinha aquela. Derramou e disse: me traga os meus remédios. Aí a Anália Franco, coitada, pega a xícara, vai na cozinha, pega o pano, passa na roupa, mas a essa altura já era, né? E ela vai preparar os remédios, e naquela época não tinha cápsula para engolir. Você abria a cápsula e derramava o conteúdo no copo, e a coisa ficava ali borbulhando. E o gosto era gosto tipo mertiolate. Naquela época ardia, hoje em dia não tem nem mais graça. Ela então pega a cápsula, joga no copo, faz aquele borbulhar. E ela, aí, de novo, né? A pessoa às vezes nem nota que mesmo podia ter feito alguma coisa, mas por uma questão de obrigação, ela pega uma colher para que a senhora mexa o remédio. A colher naquela época não era de plástico, era de prata. Então ela pega a colher de prata e coloca no copo e vai entregar à senhora. A senhora mexe, bebe um pouco, né, do remédio diluído ali naquela água. O remédio era uma coisa horrível. Ela reclama: eu odeio o gosto desse remédio. E, irritada, arremessa a colher contra a Anália Franco. A colher bateu no braço da Anália e fez um corte. E desse corte saiu sangue. Qual foi a reação da Anália Franco? Nenhuma. Continuou quieta. Qual foi a reação da senhora? Ela começou a chorar. E aí ela ficou chorando, chorando, chorando. Caiu uma cachoeira dos olhos dela. Quando ela parou de chorar, a Anália Franco ali, imóvel, mostrando muito mais maturidade do que a senhora virou-se para ela e diz: olha, se esse teu espiritismo aí é o que faz com que você me aguente, que ninguém me suporta, pode ler aí o livro. Anália Franco então pegou o evangelho e abriu, não é no capítulo 10, mas é no capítulo anterior, bem-aventurados que são brandos e pacíficos, em um item
chamado A Paciência. Tinha que ser esse item, né? Abriu por acaso nesse item, A Paciência. Aí esse item, rapidamente, porque é pequeno, diz assim: a dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Gente, só em livro espírita para você encontrar um negócio desse. Porque para alguém escrever isso: a dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Então, aquelas pessoas que Deus considerou que estão aptas para ir para o reino dos céus, essas são justamente as que vão sofrer. Não vos aflijais, pois quando sofrerdes, antes bendizei a Deus onipotente, que pela dor neste mundo vos marcou para a glória no céu. Dá a impressão que Deus está marcando as pessoas que nem gado, né? Ele pega lá o negócio e... pela dor neste mundo vos marcou para a glória no céu. Sede pacientes, a paciência também é uma caridade, e deveis praticar a lei da caridade ensinada pelo Cristo. A caridade da esmola dada aos pobres é a mais fácil de todas. Agora vem a parte principal, que está até em itálico, que aí é quando a gente vê que a coisa vai piorar. Outra, porém, outra caridade muito mais penosa e muito mais meritória é a de perdoarmos aquelas pessoas que Deus colocou em nosso caminho para serem o instrumento do nosso sofrimento. E para nos porem à prova a paciência. Vou repetir, porque eu mesmo estou precisando entender o que está sendo pedido aqui. Que está difícil, viu, Gilberto? Está complicado. Depois eu vou contar uma outra que você vai ver só. Existe uma caridade muito mais meritória, que é perdoar aquelas pessoas que Deus colocou em nosso caminho para serem os instrumentos do nosso sofrimento. É isso mesmo que está escrito, e está em itálico. E para nos porem à prova a paciência. A vida é difícil, bem o sei. Compõe-se de mil alfinetadas que acabam por ferir. Mas se atentarmos aos deveres, às consolações e compensações que recebemos, havemos de reconhecer que as bênçãos são maiores que as dores. O fardo parece menos pesado quando se olha para o alto. Coragem, amigos, tendes no Cristo o vosso modelo. Ele sofreu mais do que qualquer um e nada tinha do que se penitenciar. Ao passo que vós tendes que espiar o vosso passado. Sede, pois, pacientes, sede cristãos. Essa palavra resume tudo. Um espírito amigo. Bom, a Anália Franco terminou de ler e a senhora está chorando de novo. Isso é a terapia do choro, deve ser, das lágrimas, né? Pessoa tem dores internas que ela precisa. Bom, a senhora, quando parou de chorar, virou-se para a Anália Franco e perguntou o que, que ela queria da vida dela, assim, qual era o sonho da vida dela. E ela disse que tinha como sonho cuidar das criancinhas que eram abandonadas. Porque se hoje em dia já sofrem, né, imagina naquela época, era tratado que nem animal. A senhora, então, num movimento espetacular, vamos dizer assim, levantou-se da cama, que ela não fazia há tempos, foi no quarto e, quando voltou, tinha uma quantia em dinheiro nas mãos. Ela vira e entrega para a Anália Franco. A Anália Franco olhou e eram 200 réis. Essa quantia, pela inflação corrigida, né? Porque a gente já teve tanta moeda, eu não sei, deve ser uns 2.000 reais, 2.000 e pouco. Agora, em relação àquela época, isso era muito mais, porque tem o valor do quanto a moeda é capaz de comprar. Então, para aquela época, era muito mais do que a Anália Franco ia ganhar pelo serviço de cuidar da senhora. Ela entrega os 200 réis
e diz assim: você está dispensada do seu serviço comigo. Pode seguir o seu caminho para ir cuidar das crianças aí que você está querendo cuidar. E o espírito termina dizendo que com aqueles 200 réis, a Anália Franco começou a missão dela de divulgar a doutrina e cuidar das criancinhas. Bom, primeira pergunta: se ela tivesse se revoltado, ela ia ganhar alguma coisa com essa revolta? Não, não ia. Porque ainda ia correr o risco de comprar uma briga com a família e ir embora, e a família não ia pagar o serviço. Então, com a revolta dela, ela não ia ganhar nada. Mas o orgulho dela tinha sido atingido. Por outro lado, se ela faz o mais difícil, que é deixar que a atitude cristã passe por cima do seu orgulho atingido e tenha a expectativa, a fé de que essa ação no futuro, e olha que foi um futuro imediato, mas nós sabemos que agimos pensando no futuro lá na frente, essa ação vai dar algo de recompensa para ela. É nisso que se baseia a fé verdadeira do cristão. É acreditar que nessa vida ele vai sofrer, mas lá no final a gente vai receber o que nós merecemos receber, a nossa recompensa. Pode ser no fim da vida, vamos dizer assim, ou do outro lado, no reino dos céus. Mas que nós vamos receber conforme as nossas obras, isso tenhamos a certeza, vamos receber. Então, se revoltar não dá os resultados que a pessoa quer. Mas exercitar a paciência, e a paciência só se exercita exercitando o perdão, nós temos a possibilidade de enxergarmos o túnel, a luz no fim do túnel, atravessar o túnel e ver o que tem do outro lado do túnel. Essa foi a atitude da Anália Franco. Essa história, e aí puxando aqui, quem assinou no livro no Evangelho Segundo o Espiritismo, a mensagem, colocou como um espírito amigo. O Divaldo Pereira Franco, todos conhecem o Divaldo Pereira Franco, famoso médium, né? Lá da Bahia, tem a Mansão do Caminho, já está com 90 anos de idade e torcendo para chegar até os 100, que ele diz que até os 100 eu vou bem, depois vai ficar difícil. Ele certa vez revelou que o espírito amigo era Joana de Ângeles, porque ele lia essa mensagem e pensava: mas essa mensagem aqui é muito dura. Que negócio é esse de perdoar as pessoas que nos causaram dor? Mas ele conta um caso que é interessante e vale como ilustração de novo do perdão das ofensas. Quando a gente pensa que tem que praticar a caridade, tem uma expressão que diz que a caridade começa aonde? Começa em casa. Ó, que legal que está todo mundo já preparado para o Enem de nosso lar. Porque quando a gente chega do outro lado, tem que fazer um Enem, né? Vocês estão sabendo dessa. Tem que responder umas perguntinhas, assim, para ver se pode entrar em nosso lar. Se a pessoa souber, e as perguntas são fáceis, são desse nível. Complete, né? A caridade começa, a pessoa botou em casa, resolveu o problema. Certa vez o Divaldo ia fazer uma viagem. Isso foi em 1978. Ele ia fazer uma viagem de madrugada, estava organizando as malas, e uma das crianças que ele acolhia, porque a Mansão do Caminho é como a coisa da Anália Franco, é para acolher crianças abandonadas. Uma das crianças que ele acolhia, já era um adolescente, 15 anos de idade, chegou para ele, todo suado assim, o Divaldo olhou: o que foi, meu filho? Aí ele disse: ô tio,
Eu tive um pesadelo e não consegui dormir. O que que aconteceu? Ah, eu adormeci e eu sonhei que um monstro vinha me pegar. E quando o monstro vinha me pegar, eu acordei. E eu tô com medo de dormir de novo. O Divaldo disse: meu querido, essa hora eu não posso te atender, porque eu tô preparando as malas para viajar. Aí o menino disse: mas tio, se o senhor não me atender, eu não sei o que que pode acontecer comigo. O Divaldo achou, né, estranho fazer um comentário desse tipo. Resolveu fazer o seguinte: senta aí que eu vou aplicar um passe. Quando o menino sentou e o Divaldo vai aplicar um passe, ele percebe que tem uma entidade em volta do garoto. E ele capta o pensamento da entidade. E a entidade está dizendo assim: eu vou matá-lo. Eu vou matá-lo. O Divaldo entende que é um espírito obsessor, mas não vai falar isso para o garoto. Então ele aplica o passe, o menino tem uma leve melhora, mas aí ele diz assim: olha, meu filho, é o seguinte, você está entrando num estágio de depressão. Porque o Divaldo pensava, né, a obsessão vai gerar no garoto essa situação. Você está entrando num estágio de depressão. Vá falar com seu tio tal, que era o médico e responsável pelas outras crianças, para lhe tratar, porque isso vai ser muito grave. E depois, quando eu volto a tomar conta de você, porque agora eu tenho que viajar. O menino aceitou, foi lá falar com fulano, Divaldo arrumou as malas e viajou. Quando voltou, 45 dias depois, o garoto estava no manicômio. O Divaldo volta e recebe a notícia de que o garoto tinha sido colocado no sanatório, porque ele tinha entrado numa situação de loucura e tentativa de suicídio. O menino tentava se matar, batia com a cabeça violentamente na parede. Tiveram que colocar ele lá num pinel. O Divaldo não sabe o que fazer, vai falar com o responsável, né, que ele tinha colocado como para cuidar do garoto, e ele disse: olha, a situação foi gravíssima. Parece que da noite para o dia seguinte ele piorou terrivelmente, a gente não sabia o que fazer, teve que colocá-lo lá. E ele está lá internado sem que ninguém possa falar com ele. Que a gente já tentou ir lá e o médico responsável do manicômio não deixou. O que que a gente faz? O Divaldo então pensou, e ele lembrou-se que ele tinha visto a entidade. Então o que que nós vamos fazer primeiro? Vamos tentar entrar em contato com ela, para entender a versão dela dos acontecimentos. Fazem uma sessão mediúnica. O Divaldo é quem vai incorporar, e o tio Nilson ia ser o doutrinador. Coitado, né? Às vezes fica pensando, devia ser o contrário, né? O tio Nilson incorpora e o Divaldo é que vai doutrinar o espírito. Mas não, o Divaldo é que ia incorporar, ia ser tudo gravado, porque o Divaldo obviamente ia entrar no estágio inconsciente. Ele então incorpora, e quem fala é um espírito, que deixou gravado lá na fita cassete da época a seguinte mensagem. Perguntaram primeiro para ele por que que ele estava ali e o que é que ele tinha contra o menino. Aí ele fala assim: eu me lembro há muito tempo que eu era um fazendeiro aqui no interior do Rio de Janeiro, de São Paulo, e eu tinha uma gleba enorme de terra. Eu era uma pessoa muito poderosa, tinha uma esposa e um filho. Para mim a vida estava muito bem organizada. Um dia cheguei em casa e estava muito cansado, pedi à minha esposa que fizesse um chá, mas a desgraçada colocou veneno no chá. Eu tomei, me senti muito mal e disse: vou dormir porque estou com dor de cabeça. Quando acordei, eu sentia que um travesseiro estava na minha cara, no meu rosto, a sufocar-me.
E eu ouvi a voz da minha mulher, dizendo: morre, miserável. Tu deves morrer. Você é um tirano na nossa vida. Você deve morrer para que a gente se livre de você. Eu então entendi que era o meu filho que estava com o travesseiro empurrando no meu rosto. E eu tentei lutar, mas ele, mais jovem, era mais forte do que eu estava ainda sob o efeito do veneno, e com a minha esposa lá, minha mulher, junta, não consegui, e de repente, quando eu acordei de novo, estava numa escuridão e eu ouvia vozes dizendo assim: vinga-te, você foi assassinado, vinga-te das pessoas que te mataram. Eu pensava: eu fui assassinado, mas eu estou ouvindo as vozes. Como é que eu morri se eu estou ouvindo essas vozes? Eu não morri. E disseram: morreu sim. Tente ir até onde você vivia, vai ver que já não tem mais ninguém lá, porque os teus entes queridos venderam tudo que você tinha. E ele então disse que naquele momento pensou na fazenda, e quando estava lá, notou uma coisa estranha: havia outras pessoas morando na fazenda. E aí ele enlouqueceu de vez e ficou muito tempo na escuridão. Quando ele de novo retomou a consciência, ele disse que despertou de novo nas trevas e de novo pensou na fazenda. Mas parecia que a fazenda já não tinha uma atração sobre ele. E ele ficou vagando, até que num determinado momento, na cidade de Salvador, ele se sentiu atraído por uma jovem. Uma jovem nos seus 17, 18 anos. Ele se sentiu tão atraído que foi como um imã, e ele se colou na garota. A menina estava indo para casa, ele foi junto, ela entrou em casa, se alimentou, ele sentiu um pouco da alimentação, e quando ela foi dormir e ela despertou do outro lado da vida, o que que ele percebeu que era? Era a ex-mulher dele, reencarnada. Mas ele pensou: como é que essa miserável está com um corpo novo? E ela olhou para ele e notou-o, e voltou para o corpo e acordou. Ele então percebeu que ele podia ficar ali imantado nela, agindo sobre a consciência dela. E o que é que ele fez? Ele passou a semana inteira martelando a cabeça dela, impedindo que ela conseguisse dormir, de tal forma que a própria mulher entrou num estágio de auto-obsessão de alguma forma e enlouqueceu e foi colocada num manicômio. Lá no manicômio, não contente ainda com essa situação, porque ele queria matá-la como vingança, ele fez com que um dos funcionários do manicômio violentassem a mulher, e ela engravidou e teve um neném. E ele um dia descobriu que o garoto, que havia sido doado, havia sido abandonado e a mansão do caminho acolheu, era o seu filho reencarnado. Ele então pensou: a minha vingança está completa, porque eu vou levar à morte a minha esposa, a minha mulher e o meu filho. Vou me vingar por eles terem me assassinado. Bom, ele fala isso. Coitado, se eu fosse o tio Nilson, eu tava assim: Divaldo, acorda que eu tô precisando de uma dica. O que você vai falar para um espírito desse? A situação tá complicada. Mas o tio Nilson, como já dizia Jesus, bem-aventurados os simples. Ele começa argumentando o seguinte. Bom, primeiro ele pergunta: isso aconteceu há quanto tempo de você ter sido assassinado? Ah, isso tem quase um século. Nossa, 100 anos. Você é feliz com a situação que você está?
Não, feliz eu não sou, mas eu não me importo com isso, eu me importo em me vingar. Bom, se você quer se vingar, fazendo o quê? Levando os dois à morte? É. Bom, se os dois morrerem, eles vão estar aí do seu lado, não é? Exato. Então, vão ser dois contra um. Você entendeu que se eles morrerem, é você que está em desvantagem? Aí o espírito sentiu o argumento, que é um argumento inteligente. Você vai matar os dois para quê? Porque aí eles vão pro teu lado e vão ser dois contra um. O espírito sentiu o argumento, mas ele respondeu dizendo: mesmo assim eu não me importo, porque eles têm que pagar pelo mal que me fizeram. Aí o tio Nilson disse: bom, mas peraí, eles têm que pagar pelo mal que te fizeram, realmente. E eu imagino que eles já estão pagando pelo mal que fizeram. Porque eu quero lhe dizer o seguinte: você acredita em Deus? O espírito ficou meio assim, meio que sim, meio que não. Mas aí o tio Nilson, inteligentemente, claro que disse: bom, se você percebe que está do outro lado da vida, bom, se você está do outro lado, deve ter um Deus, não é? É. Pois então, se existe um Deus e ele fez com que a sua mulher e o seu filho voltassem à terra, você acha que eles não vão ter que pagar pelo mal que fizeram na outra vida? Você acha que Deus vai permitir que eles não debitem nada disso? Aí o espírito também ficou meio... Por isso que a gente tem que fazer o curso básico, viu, gente? Que é importante, se tiver uma discussão dessa, com uma simples argumentação, liquida logo o obsessor. Ele sentiu a lógica simples. E aí o tio Nilson virou-se para ele e diz: olha, se eu posso lhe dizer o seguinte, deixa isso para lá, porque se eles erraram, eles vão ter que pagar. E se você sofreu uma violência, é melhor sofrer do que fazê-la. Se você fizer o mal de novo, você vai ter um débito, digamos assim, em dobro, ou igual a quem te atingiu. Então, se eu posso lhe dizer algo, deixa isso para lá. Deus tem os seus caminhos, vai organizar tudo. Você só precisa deixar que as coisas aconteçam. E você vai ser vingado, de alguma forma, porque o espírito estava firme nessa ideia de vingança. O espírito virou e disse: tá bom, eu vou aceitar a argumentação de você, mas eu quero lhe dizer o seguinte, eu vou voltar porque eu mereço ter as minhas coisas de volta. Bom, tudo bem. Ele então se afasta, o Divaldo volta à consciência, tio Nilson, né, coitado, gastou toda a argumentação de 10, 20, 30 anos de conhecimento da doutrina. Quando o Divaldo ouve a fita, qual é a primeira coisa que ele pensa? Se o espírito foi embora, vamos lá no manicômio, porque o nosso querido, o nosso filho, deve ter melhorado. Todo mundo pensou: não, Divaldo, a coisa não é tão automática assim. E o Divaldo disse: não, deve ter melhorado sim. E eles vão até lá. Divaldo entra, fala com um funcionário que conhecia ele: ah, eu vim aqui porque eu quero tirar fulano daí que já deve ter melhorado. Aí o funcionário disse: olha, eu até conheço você, Divaldo, mas eu não acho que ele melhorou, porque ele estava totalmente fora do ar. Não, mas eu acredito que melhorou, tudo bem. Aí vão lá chamar o garoto e o enfermeiro já nota que ele está melhor. Ele não está naquela loucura violenta, bipolar, suicida. O Divaldo então quer sair com ele, mas um funcionário disse: não, peraí que o diretor do hospital, né, tem que dar o aval. Tudo bem. Aí o diretor chega e acha estranha aquela situação. Quem é você? Ah, meu nome é Divaldo Pereira Franco, muito prazer. Eu sou o responsável pelo fulano e eu vou levá-lo para casa porque ele já está bem. Aí o médico perguntou: escuta, você é médico?
Aí o Divaldo respondeu: não, eu sou médium. Aí o médico disse: então você é louco, vou botar você aqui também. Aí o Divaldo disse: negativo, eu vim aqui justamente para tirar o meu filho, porque note, ele já está melhor. Aí o médico disse: não, isso aí é só aparência, ele está num estágio que ele, se ele sair daqui, ele vai tentar o suicídio. Divaldo disse: não está, porque eu sei que ele melhorou. Aí ele perguntou: e você, médium, você acredita nessas coisas de espírito? O Divaldo disse: não só acredito, como vivencio e vim aqui por causa disso. E posso lhe dizer o seguinte: eu vou levá-lo daqui, porque eu sou o responsável por ele. Então eu tenho esse poder, senão eu vou entrar com um mandado. Aí o médico do hospital disse: é, se você quer levar, leva, mas ele vai cometer suicídio e vai ser culpa sua. O Divaldo disse: não vai, ele vai continuar estudando, vai se formar na universidade, eu vou trazer aqui o diploma para você ver. Aí o médico virou para ele e disse: rapaz, se você trouxer aqui o diploma universitário dele, eu como o meu diploma. Aí o Divaldo disse: então bota alfafa para não comer só o papel, porque ele vai voltar com o diploma universitário. Aí o médico disse: tá bom, vocês são dois loucos, vão acabar se dando mal. Assinou e ele voltou para a mansão do caminho com o garoto. E o garoto não lembrava de nada. Não lembrava de nada. Tipo, né, a fita que foi zerada. O Divaldo explica um pouco a situação para ele e diz: você vai ficar aqui na mansão do caminho, vamos ver como é que vão ser os próximos dias. Uma semana depois, quem aparece na mansão do caminho? A mulher, a mãe dele, né? Aparece lá, alguém, um funcionário vai falar: o Divaldo, tem uma senhora querendo falar com você. Quem é ela? Eu não sei. Vou trazer ela aqui. E aí quando traz, o Divaldo diz que olhou e viu que a mulher tinha a cara de ser mãe do menino. E aí ela começa a falar da história dela, que ela era uma jovem ali em Salvador e um dia ela enlouqueceu do nada. Ela brinca: eu fiquei doida varrida, me colocaram num hospital psiquiátrico e um dia eu acordei e senti, há algum tempo, né, uma semana e pouca, que eu estava boa. Aí eu fui pro pátio e pensando: eu acho que eu tô boa. Aí a enfermeira olhou para mim e disse: você tá com cara de que tá boa. Aí eu disse: eu também tô achando que eu tô boa. A enfermeira disse: mas eu acho que você tá boa mesmo, eu vou falar com o médico. Aí o médico chegou e disse: nossa, ela tá com cara de que tá boa. Eu disse: doutor, eu tô achando que ela tá boa. Você tá boa? Eu tô boa, então pode ir embora. E aí ele deixou eu ir embora. Deixou assim, pra ver como é que... Antes de eu ir embora, a enfermeira voltou e disse: olha, esqueci de lhe dizer o seguinte, aconteceu uma coisa com você que eu sabia, agora eu vou ter que contar. Você foi engravidada aqui dentro, você tem um filho, vá atrás dele, porque você tem a responsabilidade sobre ele e ele tem uma responsabilidade sobre você, porque você, né, o que você está fazendo na vida, né? Saiu do manicômio agora? Ela disse: então eu procurei em todas as casas de acolhimento aqui de Salvador e não encontrei-o. Vim aqui porque foi a última. Queria saber, o senhor tem ideia de quem pode ser o meu filho? O Divaldo pensou: é o fulano. Mas não falou nada. Guardou e falou: olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou trazer as crianças aqui que devem ter a idade aí da história que a senhora contou. Vou deixar no pátio. Se a senhora identificar, tudo bem. Aí ela disse: mas eu não acho que eu vou ver nada. Não, calma que vai dar certo. Aí colocou as crianças no pátio e, obviamente, botou o menino no último lugar da fila. Divaldo também fica pregando peça nas mães, né? Botou o garoto no último lugar da fila. A mãe vai olhando e vai meio que perdendo a esperança, porque nenhum, não é, não é, não é, não é. E o garoto tá com um olho enorme em cima dela. E o Divaldo nota, e quando ela e ele se avistam e ela nota que é ele, eles se abraçam. E o Divaldo diz: foi a primeira vez que eu vi o menino falar a palavra mãe
na vida e eles choraram, o Edivaldo brinca, eu também chorei, porque eu sou ótima companhia para quem está chorando. E aí o garoto disse: olha, Edivaldo, agora eu quero ir morar com a minha mãe. Aí o Edivaldo disse: negativo, você vai estudar, vai ter o seu diploma universitário, que eu estou precisando levar lá no coisa. Depois você vai morar com ela. Ah, mas eu tenho uma dívida. Aí o Edivaldo diz: dívida até o Brasil tem, não vai pagar nunca. Então, deixa para depois. Aí o menino, a mãe continua indo ali, o menino se forma, tem um diploma universitário, engenharia mecânica, se eu não me engano. O Edivaldo vai lá, entrega para o médico, chefe do hospital. Aí ele diz que quando ele chegou lá, o médico olhou para ele: ah, já sei quem é o senhor. Seu Edivaldo, não é? Pois é, eu vim aqui trazer o diploma do menino. Espero que você não tenha comido o seu. Aí o médico disse: não comi não. Olha, naquele dia que eu me lembro, eu fiquei muito zangado, porque eu me senti ofendido. Aí eu fui procurar quem era o senhor, o que era esse negócio aí de espiritismo. Agora eu posso lhe dizer, eu também ando metido nessas coisas. O Edivaldo brinca, quando a pessoa não quer dizer que, né, se tornou espírita, ela diz: não, eu também estou metido nessas coisas. E aí o menino fala para o Edivaldo, né, agora eu quero ir, perdão, morar com a minha mãe. Ele já tinha uma namorada. Aí o Edivaldo disse: olha, agora eu vou deixar, mas não larguem aqui, não largue a ligação com a mansão no caminho, que tem que vir aqui. Bom, ele lá casou com a menina e teve um filho, e não estava mais indo na mansão do caminho. Vamos lá. Quem é o filho? O pai da outra vida. Aí eles aparecem na mansão do caminho. O menino já estava com, sei lá, 4 anos de idade. Tinha passado 4 ou 5 anos que eles não apareciam. O menino é um diabo. O menino é o demônio encarnado. Ele chutava a avó e mordia o pai. Chutava a avó e mordia o pai. E eles dizem que não sabem mais o que fazer, porque eles fazem de tudo pela criança e ela reage sempre assim. Aí pergunta Edivaldo: quem é ele? O que que a gente fez assim? Aí o Edivaldo, com aquela intuição, né? Olha, eu não sei exatamente quem é, mas deixa eu conversar aqui com ele. E aí tá lá com o menino, e o menino, ele entra como se fosse meio que num transe hipnótico, e aí é o espírito dele falando. E aí ele fala: tio, eu se alembro. O senhor se alembra? Aí o Edivaldo: eu se alembro do quê, meu filho? Eu se alembro, tio, no dia que eu estava na escuridão e falei através da sua boca. Eu sou aquele lá que voltou. Aí ele disse: ah, seja muito bem-vindo. Agora você tem que cuidar da sua vozinha e do seu pai. Ele disse: não, tio, porque eu odeio eles. A minha avó, aí o Edivaldo, né, não odeia não. Não odeio sim, a minha avó é uma bruxa. Edivaldo disse: não é uma bruxa não, é uma bruxinha. Pensa no diminutivo que melhora. E o meu pai é um tirano? Não. Seu pai agora é o seu pai. Sua avó é sua avó, eles te amam. Pense que você tem que amá-los. Eles te amam e você tem que amá-los. Aí ele diz: mas eu não consigo, tio. Aí ele diz: então você vai sempre vir aqui, porque eu vou ajudar você a amar sua avó e seu pai. Aí o menino meio que sai do transe, né? Ainda mais uma criança. E aí quando ele vai falar com os dois, né? Aí ele lembra da história, porque ele tinha contado mais ou menos para não assustar os dois. Aí dessa vez ele contou a história inteira. Aí é para assustar mesmo, mas é para dar a lição, né? Porque senão não aprende. E ele falou: vocês têm que vir na mansão do caminho sempre. É toda semana. Que é para evangelizar ele e vocês. Vocês estão precisando ser evangelizados também. Então toda a família
tem que ser evangelizada. Porque o perdão aí é de todos. Quando a gente pensa que a gente tem uma dívida, a dívida não é com o nosso próximo. Às vezes a gente entende isso errado. Se eu cometi algum desfalque com o Gilberto, a minha dívida não é com o Gilberto. A minha dívida é com a lei divina. A gente deve a lei, a gente não deve a pessoa. Mas para debitar a minha dívida com a lei divina, eu venho aqui atendo os pedidos do Gilberto com o maior carinho, porque gosto de estar ao lado dele. E assim a gente reharmoniza toda a humanidade. O problema do débito, nesse sentido, é nada mais do que um problema de harmonia que nós temos com as pessoas. Se nós, de livre e espontânea vontade, nos predispuséssemos a nos harmonizar com cada pessoa que a gente encontra, tenhamos certeza de que essa dívida é como falou Pedro: o amor cobre a multidão de pecados. Então, se a pessoa quer amar e quer se harmonizar com todos, essa dívida, Deus não tem problema de memória, assim, mas ele vai... Não, deixa para lá. Por que que nasce na família? Porque é justamente na família que nós temos uma predisposição maior a amar o nosso próximo. Por isso que a caridade começa em casa. Agora, vai ter aquele próximo que a gente na outra vida fez alguma coisa e ele vai ser o demôniozinho. E o que é que ele precisa ser? Ele precisa ser amado e evangelizado. Tem um livro que se chama Perdão, o Caminho da Felicidade, de um espírita médium palestrante chamado Nelson Moraes. E nesse livro, Perdão, Caminho da Felicidade, ele conta uma história da família dele, que aconteceu com ele, e que é como se fosse igual a essa do Divaldo. Ele se casou muito jovem, teve um filho, depois teve uma outra criança, que lá pelos 9 meses de idade faleceu. Ele se levantou para ir trabalhar, foi no berço e quando viu a criança estava morta. 9 meses de idade. Foi um impacto muito grande, ele sem entender porque que isso aconteceu com ele. No dia do enterro, a mãe dele viu um espírito no funeral. E era um espírito de uma mulher que parecia que estava se divertindo muito. Ela contou para o Nelson. E o Nelson ficou meio: não, mãe, isso aí deve ter sido algum espírito aqui em volta, não pensa nisso não. Mas ele fala que a relação dele com a esposa, depois do enterro, só piorou. A esposa parecia que tinha se transformado em outra pessoa, acusava ele pela morte da criança, ela não era espírita. E ela, um dia ele chegou em casa, ela tentou agredi-lo fisicamente, ela pegou uma faca de cozinha e tentou acertá-lo. Ele disse que abriu os braços e começou a orar e viu que ela caiu no chão e um vulto escuro saiu de perto dela. Ele pensou: meu Deus, é um obsessor, o que que eu faço? Vejam que não é porque é espírita e médium que a pessoa tem a solução na manga. Orou muito. Um dia a mãe dele de novo vai falar com eles e incorpora um espírito. E esse espírito diz que aquele espírito que foi visto no enterro era de uma mulher que ele, Nelson Moraes, abusou muito numa outra vida. Ele era um nobre, ela se apaixonou por ele, ele usou e abusou e depois jogou fora. Ela mantinha o ressentimento, a mágoa contra ele. Bom, aí o Nelson pergunta: mas o que é que eu posso fazer por ela? Aí o espírito diz: ela vai ter que reencarnar. Aonde? Na sua família. Como que? Como sua filha. Aí, né, o Nelson pensa: meu Deus, mas se é a solução, tudo bem. Conversa com a esposa, fala disso. A esposa aceita, porque ela está querendo reconstruir o casamento, né? E eles têm a menina. Aí o Nelson pensa, ele escreve, né, que ele pensou: bom, agora o problema está resolvido. Parece até que nunca tinha tido filho, né?
Não, agora é que o problema começa. Agora começou o jogo. E ele fala que bastava que ele se aproximasse da menina, ela no berço, ela começava a chorar. E ele era o único que não conseguia tocar nela, porque ela abria o berreiro. Ela foi crescendo, ele comprava presente, será que funcionava? Não funcionava. Ele tentava dar abraço, ela corria. Ele entrava no cômodo, ela ia para outro cômodo. Ela foi crescendo, chegou aos 6 anos de idade. Eles nunca tinham falado um com o outro. E ele pensou, tô perdido, porque eu não vou conseguir ganhar a minha filha para mim. Um dia, ele teve um insight em que ele pensou o seguinte, o que que dele atingia a garota? Era a vibração espiritual dele. Ou seja, ele ainda vibrava como se fosse aquele velho homem, aquele velho ser humano que tinha feito mal àquele espírito. Então, o que é que ele precisava mudar nele? E olha que isso é o motivo pelo qual estamos na Terra. É para mudar a nossa vibração interna de amor. É isso que a gente tem que mudar. É como se fosse, né, o 220 e o 110, né? Tem que mudar a voltagem. Quando ele tem essa mudança vibratória, ele diz que um dia consegue falar com a filha ficou parada olhando para ele, e ele fala do imenso amor que ele tem por ela. Só que ele fala sinceramente, é do coração, não é das palavras. Como diz o Paulo, né? O perdão tem que ser do ato e não só do lábio. Quando ele fala isso, ela escuta. E ele se coloca todo como um pai amoroso e diz, olha minha filha, não importa o que aconteça, eu vou estar aqui como seu pai amoroso, pode contar comigo. E fala como se estivesse dizendo, me perdoe, por favor, e me aceite como seu pai dessa vida. Ele fala e deixa a situação correr. Algumas semanas depois, ele está chegando em casa do trabalho, de carro, estaciona, tem um jardim, a esposa está brincando, né, com o filho e a menina. Ele entra, está pensando no trabalho, está lá dentro de casa, na cozinha. De repente ele nota que alguém correu atrás dele. Quem é que veio atrás dele? A menina. Aí ele se vira, olha para a garota abre os bracinhos, né, perguntando, papai, posso te dar um abraço? E ele ajoelha e abraça a menina. Aí ele diz que foi a primeira vez todo esse tempo que ele conseguiu abraçar sua filha. E ele termina dizendo, hoje nós somos das duas pessoas mais ligadas na família. Então, essa reharmonização é como reconstruir laços que foram rompidos ou que foram quebrados. A pessoa em algum momento teve uma confiança enorme, quebrou a confiança, agora tem que reconquistar. Então, reconquistar essa confiança, reconstruir esse relacionamento, é perdoar as ofensas e pedir perdão. Porque se não tiver perdão, é como o Gandhi certa vez disse, se for na base do olho por olho, dente por dente, todo mundo vai ficar caolho, né? Imagina se for braço com braço, perna por perna. Se for assim, a humanidade não aguenta. Só na base do perdão é que nós vamos conseguir reconstruir. Para terminar com uma historinha, dá tempo? Essa aqui eu guardei para o Gilberto, que adora o Chico Xavier. Vocês conhecem a história do cãozinho do Chico Xavier? Bom, tem várias, né? Tem uma que foi escrito pelo... está no livro Chico de Francisco, que é do... como é que é o nome dele? Esqueceram. Não é do César Gardner. Adelino Silveira, Chico de Francisco. O Chico adorava animais, como bom Francisco, né? Tinha que gostar, por causa do nome. E uma vez ele sempre se afeiçoava muito por cachorro. E uma vez ele se afeiçoou por um cachorro que era, digamos assim, né, deficiente das patas.
E o cachorro, coitado, o Chico adorava ele, mas ele ficava no quarto, ele era deficiente, ele sujava o quarto todo. Porque ele não conseguia, né, fazer, ter a sua vida normal. Então ele, às vezes, comia e ele tinha sido pego na rua, ele vomitava a ração. Então, às vezes, o Chico chegava em casa, depois do trabalho no, na fazenda modelo, no centro espírita e psicografar, aí chega em casa, tá lá o cachorro, a casa é toda suja. O cachorro comia o cobertorzinho, fazia no travesseiro, pulava no sofá, mesmo assim, aí ele dizia, meu Deus, aí ele limpava, limpava e ia dormir de madrugada. Um dia o Chico Xavier, depois de, sei lá, 3, 4 anos, chega em casa, olha pro cachorro, o cachorro tá olhando para ele com aquela cara, vou morrer. O cachorro tá olhando assim, vou morrer. Aí o Chico faz um carinhozinho nele, o cachorro recebe o carinho e morre. O cachorro telepata. O Chico ficou inconsolável. Ele nunca tinha chorado tanto pela morte de um ser. Ele foi enterrado no quintal, o cachorrinho, e o Chico chorou, chorou, ficou uma semana assim. Parecia que tinha morrido todo mundo, né? Bom, o tempo passa e a irmã do Chico vem para ele e diz, Chico, eu posso te contar uma coisa? Pois não, minha irmã. Você lembra daquele cachorrinho que você tinha, o aleijado? Pô, minha irmã, não fala assim dele. Lembro sim, o que que foi? Pois é, eu queria te contar uma coisa. Ele não morreu de morte morrida. Ele morreu de morte matada. Você lembra de Dona Fulana, que vinha aqui em casa de vez em quando fazer uma ajuda? Lembro sim, pois é. Ela via você com aquele cachorro e ficava com a pena de você. Chico Xavier perdendo seu tempo com um cão aleijado. O que que ela fez? Botou veneno na ração do cachorro. Ele comeu e pumba. Agora, eu estou lhe contando isso, não é para fazer fofoca não. É só porque eu acho que você tem que saber a verdade. Né? Jesus disse que a verdade liberta. Pô, se for na barra da cacetada, não liberta não. Como é que o Chico ficou? Ele estava triste, aí ficou pior. Ele não sentia raiva de ninguém, mas ele sentia o quê? Mágoa. Às vezes a pessoa não sente raiva, mas sente mágoa. A mágoa é tão ruim quanto a raiva, porque o peso emocional é o mesmo. Então sentir raiva ou sentir mágoa, não dá. Só que a gente ainda está treinando. Tem gente que sente raiva e tem gente que sente mágoa. Ele ficou muito magoado, de tal forma que quem apareceu para reclamar? Emmanuel. É, tem gente que já está sabendo aqui, né? Emmanuel. Emmanuel aparece e diz, ô Chico, que nuvem escura é essa aí que está em volta de você? O que que aconteceu? Aí o Chico pensa, ô meu irmão, eu estou triste por causa do meu cachorrinho que faleceu. Aí o Emmanuel pergunta, mas e daí? E daí nada, eu descobri que ele não morreu normalmente. Ele foi assassinado. Aí o Emmanuel continua, e daí? Emmanuel duro, né? E daí? Aí o Chico diz, e daí? Emmanuel, me admira você que fica falando do amor, do perdão, não sei o quê. Se aparece e vem falar que o meu cachorrinho foi assassinado, e você pergunta, e daí? E daí que eu tô assim, pô? Tô muito triste, tô magoado. Aí ele pergunta, o que que eu posso fazer então, Emmanuel, para tirar essa sombra negra em volta de mim? Aí o Emmanuel vira e fala, você sabe quem matou seu cachorro? Sei. Pois então, vai lá e faz uma coisa de bom para essa pessoa. Aí o Chico ouviu e pensou, eu acho que eu não ouvi direito. Tem que fazer o quê? Você sabe quem é essa pessoa? Sei. Você sabe onde ela mora? Sei. Então, vai lá e pergunta a essa pessoa o que que ela está precisando de ajuda para você ajudar. Aí o Chico disse, Emmanuel, eu não vou fazer isso.
ela me magoou e precisa pedir desculpa para mim, e não eu para ela. De onde é que você tirou isso? Emmanuel, que não é bobo nem nada, disse: tirei da onde? Tirei do Evangelho de Jesus, que disse: faça o bem a quem vos aborreça. Emmanuel estava preparado, né? Esse é que é o problema, ele veio municiado. Faça o bem a quem vos aborreça. Você vai lá na casa dessa pessoa que aí matou o teu cachorro e vai perguntar: ô fulana, como é que eu posso ajudar? O Chico no início pensa, né? Não vou, mas o Emmanuel mandou. Aí ele vai para ver o que que vai dar. Chega lá, a mulher morava num lugar, né, bem simples, bate na porta, ela abre e já fica assustada. Chico Xavier, na minha casa. Chico, pois é, minha irmã. Tudo bem? Tudo ótimo, que prazer a sua visita aqui na minha casa. Nossa, que honra. Desculpa, eu não tenho nem um cafezinho. Isso aqui não precisa do cafezinho, não. Eu vim aqui para lhe perguntar uma coisa. Aí ele pensa: por que que você matou o meu cachorro? Mas ele pensou, mas não falou. Aí ela diz: você quer saber alguma coisa? É, eu tô querendo saber sobre você, assim. Aí ela pensa: ah, por que que eu não tô indo no centro? Desculpa. Aí ela começa a falar, ainda bem. Porque ela vira e fala: desculpa, eu não tô indo mais lá ajudar vocês, contribuir de alguma maneira, porque é o seguinte, o meu marido perdeu o emprego que ele tinha. E ele ganhava razoavelmente bem, morando, coitado, naquele lugar, né? Agora ele tá ganhando muito menos. E aí o que que acontecia? Eu tinha que ficar em casa para costurar, para vender para fora. Só que a máquina de costura quebrou. E a gente está quase sem nenhum recurso. Então eu tô tendo que ficar aqui para ver se eu consigo cozinhar para alguém, fazer outra coisa, desculpa. Mas pode deixar que eu vou voltar a ajudar lá o centro de vocês, sim, porque eu quero voltar. Aí o Chico notou que a situação tinha que meio que... opa, peraí. Aí ele disse: olha, mas a senhora está precisando o que de ajuda? Aí ela disse: não, Chico, de você nenhuma. Eu só queria lhe pedir um favor. Se alguém doar para o centro uma máquina de costura, lembra de mim que eu estou precisando. Pô, ninguém doava máquina de costura. O Chico pensou: meu Deus, eu vou ter que comprar a máquina de costura para a mulher. Aí ele disse: tá bom, minha filha. E ele pensando, ela não falou do cachorro. Eu vou ver o que que eu posso fazer. E o que que ele fez? Comprou a máquina de costura para a mulher. Novíssima, em longuíssimas prestações, que o salário dele não dava. Comprou a máquina e foi pessoalmente entregar. E ele pensando: eu não acredito que eu estou fazendo isso. Quando ele chega lá, ela abre a porta, ela vê o Chico Xavier indo com a máquina de costura embaixo do braço, entregar para ela de presente. Ela jorrou de dentro dela, do coração, um sentimento sincero tão grande de amor, que o Chico viu as luzes atingindo ele. Chico Xavier viu as luzes saindo dela e atingindo ele. Então, quando essas luzes atingiram, o que que ele sentiu também? O sentimento de amor verdadeiro. E aquela mágoa foi sendo removida. E quando ele chegou para entregar a máquina, é claro que primeiro ela foi e deu um abraço nele. E aí o Chico sentiu que a mágoa tinha desaparecido de vez. Então a gente nota, como na primeira história, como na do Divaldo, como lá da Anália Franco, nessa, em qualquer outra, que a revolta não dá resultado. Por isso que Deus disse para não se revoltar. A revolta não dá resultado. O que dá resultado é ter paciência e trabalhar o perdão ativamente para fazer com que a situação se reconstrua. Quando nós somos atingidos, a gente fica revoltado, porque a gente pensa: eu não merecia receber isso. Ou: por que que fulano fez isso comigo? Mas isso, mesmo que a gente pense,
que realmente a gente não merecia ou que não tinha um motivo, pensar isso não dá em nada. Porque não vai fazer só pelo seu pensamento que o outro mude. Agora, a sua atitude do perdão ativo, isso sim pode reconstruir uma ponte e atingir o outro e fazer com que ele queira também trilhar esse caminho. Se nós conseguirmos agir dessa maneira, não tenhamos dúvida, a humanidade inteira vai estar em uma só harmonia de amor de todos para com todos. Que Deus assim nos abençoe hoje e sempre.